Estratégia de fortalecer a cadeia produtiva, turismo e agronegócio, potencializando oportunidades de negócios, né, gerando renda, envolvendo o cinturão verde, a APA, recursos naturais, clima e demais atrativos que a Serra tem, aumentando a possibilidade de fluxo e permanência do turista na Serra. Inicialmente existia a trilha do Pardal. O Pardal era o burro do meu avô, onde é a trilha que o burro fazia, que o burro escolhe os melhores caminhos para andar. E o pessoal que apanhava café nas encostas trazia para o longo da trilha e o Pardal trazia para a faxina onde secava o café. Nós fazemos, vamos dizer assim, uma visitação onde o turista conhece a cadeia de produção do café, desde a semente até a xícara, a prova na xícara. Passando pela colheita, passando pela lavagem do café, passando pela secagem do café, o descascamento do café, a torra, a moagem e finalmente a prova na xícara. A visitação do sítio é aberta todos os dias, todos os dias. Eu acho que nós estamos resgatando a tradição do café. A Rota do Café Verde, ela veio para resgatar a tradição do café do maciço. E o café do maciço já foi considerado um dos melhores do mundo. Eu moro aqui no sítio Pé de Ladeira, vizinho do sítio de Águas Finas. Vizinho é propriedade do coronel, né? Fui criado assim, enfim, toda a vida na agricultura. Planto. Planto que vocês estão vendo aí, cana-de-açúcar, macaxeira, batata doce, tudo que tem por aí é meu. É o que planto. Todos os anos eu planto, renovo plantio, planto chuchu. Agora no verão, se Deus quiser, vou começar a minha horta, que é... Planto tomate, planto a cenoura, pimentão, cheiro verde, enfim. Beterraba, cenoura, tudo eu planto. Desde menino que eu trabalhava com a minha mãe no sítio, né? Que a gente morava, a gente colhia café da mesma maneira. Só que o cuidado era diferente. No início o cuidado era a faxina, o café no chão. Não tinha esse cuidado de lavagem como a gente faz hoje. Não era colheita seletiva. E hoje o cuidado é totalmente diferente, 100% mais cuidado do que o que a gente cuidava antes. Para nós, tirou muito da nossa privacidade. Porque tem muito, é muito visita, a gente não tem mais quase tempo para a gente fazer o churrasquinho, trazer os amigos para conversar. Né? Virou negócio. Mas o papai se sente muito bem com esse projeto. A visitação para ele, ele revigora, resgata a história dele, reencontro de amigos, de familiares, descoberta de familiares, de amigos. Então isso é muito gratificante para ele, muito. Ele se sente muito bem. Então por ele, a gente... coloca em frente, estimula e assim, enquanto a gente puder manter. O dia que a gente apenas oficializou uma coisa que a gente já fazia aqui na casa. Essa casa foi construída na época do apogeu do café aqui na Serra, né? Do primeiro ciclo do café, que nós tivemos dois ciclos de café aqui na Serra. Então, o primeiro ciclo do café foi que trouxe muita gente para esta serra e essa casa foi construída nessa época. O primeiro dono dessa propriedade foi um português chamado Luiz Ribeiro da Cunha. Depois, quem construiu essa casa foi o coronel João Pereira Castelo Branco.
descendente de portugueses que vieram da cidade de Viseu, se estabeleceram em Quixeramobim, e ele depois veio morar em Baturité e posteriormente nessa casa que ele construiu, onde viveu até 1900. Aqui ele criou 10 filhos e foi ele o grande patriarca, assim, que construiu essa casa e viveu aqui. É bom sempre agendar a visita, nós temos uma página no Facebook e a gente gosta que agendem, porque a gente funciona aos finais de semana e também nos feriados. Mas, eventualmente, a gente abre para escolas, para universidades que querem vir no meio da semana, então é bom que seja agendada essa visita. O maciço de Baturité teve uma fase econômica muito próspera, que incentivou gerações e gerações. E essa fase foi com o café. Então, seria viável revitalizar a produção do café? Identificamos que sim. Ainda que emblematicamente, ainda que simbolicamente, nós resgatarmos isso porque estava na história de vida dessas pessoas. Eu digo que isso aqui não é mais meu, é um patrimônio do estado do Ceará. Eu adoro o meu cafezal, adoro essa maneira de eu fazer o café com o público cearense. Em resumo, isso aqui é a minha vida.